E aí, molecada, beleza? Aqui é o Titio D, esse é o canal Gabi Luta, seja muito bem-vindo e hoje eu vou mostrar pra você como fazer um servidor pra jogar Minecraft na Aternus. Que há, velhinho? Pelo amor de Deus, uma máquina dessa e você vai jogar Minecraft? Não tem outra coisa. Cara, eu jogo o que eu quiser, ué. E fica ali todo mundo reclamando ali, ó. O velho que joga Minecraft. Entra aí, deixa eles falar o que eles quiser. Para de fazer vozinho de criança. Eu não posso ficar só olhando a opinião de quem tá no comentário, não. Eu tenho que ver o que eu gosto de fazer. Eu só tô lendo o que tá ali. Mas é a opinião. Fica aí, todo mundo reclamando. Eu vou dizer só uma coisa pra vocês dois. Ô, Clone, o velhinho que joga Minecraft. Eu vou vai transmitir uma partida de bingo de fazer, independente da vontade de vocês. Ah lá. Eu tenho que seguir o que eu gosto, o que eu quero. Beleza? Beleza? Ah. E suma daqui vocês dois. Só essa que me faltava agora. Eu mesmo criticando eu. Bom, molecada, vamos voltar porque eu tava falando. O servidor da Aternus. Como que faz? Acessando o link que está na descrição, você vai cair nessa página aqui da Aternus, servidores de Minecraft grátis para sempre. Você vem aqui e clica em adicionar o seu. A primeira coisa é criar uma conta na Aternus. Você vai vir aqui em bem-vindo ao Aternus. Aqui você vem em criar o seu servidor ou você vai iniciar uma sessão com o seu Google ou o Facebook. Eu vou criar um servidor. O nome do usuário você vai colocar aqui, por exemplo, server. Ficou verdinho ali, quer dizer que esse nome pode ser usado. Aqui você escolhe edição Java e edição Bedrock Windows 10 MCPE. Você também pode mudar isso depois se você quiser. Embaixo você aceita, eu concordo que os meus dados pessoais sejam armazenados e processados de acordo com a política de privacidade. Dá um ok aqui. Próximo. Crie a sua conta. Eu vou colocar uma senha aqui agora. Repete a senha embaixo. E-mail é opcional. Eu não vou colocar. Vou registrar-me. Você clica aqui em configurar o seu servidor. Canal Gabiruta server.aternos, essa já é a minha conta. Embaixo aqui você colocar a vaga, quantas vagas você quer, quantas pessoas você quer que jogue com você. O modo de jogo você pode escolher entre sobrevivência, criativa, aventura ou espectador. Você escolhe a dificuldade que você quer. Eu vou deixar no normal. Que você coloca se você quer dar autorização ou não para quem entrar. Cada pessoa que for entrar vai ter que dar um nome e você vai ter que digitar. Se você estiver fazendo uma live, por exemplo, é muito chato porque você tem que ficar digitando o nome de cada um que vai entrar. É melhor para se controlar quem vai entrar, mas eu prefiro deixar direto. Então eu deixo aqui um xizinho aqui. Aqui você escolhe se a pessoa vai poder jogar com Minecraft pirata ou não. Se é só o original. Eu vou deixar aqui liberado porque muita gente não tem. Falar nisso, na descrição aqui tem o link para você baixar um Minecraft gratuito para você poder brincar aí no PC. No celular eu ainda não tenho. Permitir trapaças. Eu não gosto muito de deixar isso aqui porque os meninos são muito criativos. Nossa. E quando você modificar aqui a quantidade de vagas que você quer, você tem que clicar aqui para salvar, tá? Tinha esquecido desse detalhe. Software. Aqui você escolhe qual software você quer jogar. O que está marcado para a gente é a edição Bedrock Windows 10 MCPE. Você vai poder jogar Minecraft Pocket Edition com o Minecraft original. Você também pode instalar qualquer um desses plugins aqui no seu servidor para ficar da maneira que você quer. Aqui em jogadores, como você não selecionou Whitelist, não precisa disso aqui. Em OPs, você vai poder colocar o nome da pessoa que você quer que seja operador no seu site. Se você estiver fazendo live, eu aconselho você a não colocar nome nenhum aqui.
Porque qualquer outra pessoa que modificar o nome dela lá no jogo dela vai conseguir ter as mesmas permissões que você tem. E como tem muita gente, novo, velho, que não serve para conviver em comunidade, eles gostam de entrar aqui para poder acabar com o seu jogo. Então você não marca nada. Jogue do jeito normal, a não ser que você não vai fazer live, vai jogar com um amigo seu só, dois amigos, 10 amigos, mas não é pública, aí você coloca aqui operador, você e quem quiser que você coloque. Você pode gerar um mundo, você pode baixar um mundo, você pode enviar um mundo. Então é isso. Então o que eu vou fazer aqui é gerar um mundo. Seu mundo atual será excluído. O nome do mundo, você pode escolher um mundo qualquer aqui, bigolinho. A semente, você escolhe o que você quer aqui, o gerador, o tipo de mundo. E aqui você escolhe se ele é hardcore ou não. Então gerar. Pronto, geramos o nosso mundo. Então a gente volta lá para cima para servidor. O seu servidor de Minecraft já está configurado. Aqui está o URL do servidor. O endereço é esse aqui, canal Gabiruta, server.atenos.me. A porta é a 22555. No seu vai estar diferente, é lógico, né, gente? Aqui está o endereço do seu servidor, a porta. Aqui quantos jogadores podem jogar nesse servidor simultaneamente. O software, a versão 1.14.60.5. Aqui tem várias versões disponíveis, aqui desde 1.6.1 até 1.14.60. Eu vou deixar na versão 1.14, que é a mais atual que tem aqui, para ver se todo mundo consegue jogar comigo, ou pelo menos a maioria das pessoas. Voltamos pro servidor e aqui você inicia o seu servidor. Só clicar aqui, você aceita a EULA, você concorda com os termos da EULA. Antes eu lá do que você aqui. E agora você está aguardando numa fila. Reparem que nós temos 20.108 pessoas entrando no servidor da Termos nesse momento. Por que isso acontece? Primeiro, por causa da quarentena. Muita gente está em casa, todo mundo está grudado no PC, então vai demorar mesmo. Ah, mas sempre demorou, Tio D? Não. Quando eu conheci esse site, há 3 meses atrás, antes dessa suposta pandemia aí, você entrava com 5 minutos, no máximo 10 minutos você entrava no seu servidor. A fila era bem menor. Qualquer servidor, nessa época que a gente está passando, que está todo mundo em casa com o seu PC ligado, com a sua internet ligada, com o seu celular na internet, vai demorar. Enquanto isso não passar, vai ser lento mesmo. Logicamente, você não é otário para ficar 1h30 olhando para minha cara nesse vídeo. Assim que o servidor abrir, eu vou mostrar para vocês como se faz para entrar. Você que está no PC, clica aqui no seu Minecraft. Vai abrir o Mojanga Meu OVNIs. Você vem aqui em jogar, vem em servidores e adicionar servidor. O nome você pode pôr qualquer coisa. O endereço você vai copiar aquele seu endereço que você criou lá, que te deram na Aternos. E a porta, você vai colocar a porta também que o servidor te deu. Você vai salvar. E aí você vem aqui embaixo e vai estar aqui o seu servidor da Aternos. Clicar nele e esperar para entrar. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber novas notificações e visite os outros vídeos do canal. Tem bastante coisa aqui. Você que gosta de GTA, de Minecraft, de Roblox, de Apex, Astroneer, de mim,
da minha avó, da minha tia, do meu avô, do meu bisavô, da tataravó. Aí, agora os meninos saíram daí, eles não sabem voltar, quer ver? Olha, tem coisa pra fazer casa aqui colorida. Quê? Pera aí que eu tô zoando com a cara de noite. Tá tirando a terra, tô colocando. Cadê o Fernando? Fernando! Aí, vagabundo, aí! Vagabundo! Ele já foi três vezes pra lá e pra cá. Ai, me achou, socorro!